Você é o que está preparado para sofrer hoje para um amanhã melhor? Não importa a sua idade, não importa as falhas do passado. Nunca é tarde. Nunca tenha medo de correr riscos na vida. Nunca tenha medo de correr o risco de seguir o que você realmente deseja. Não importa o seu sonho, você precisa correr atrás dele. Você pode falhar. Você provavelmente irá falhar com frequência. Normal. Nunca é tarde demais para tentar novamente. Nunca é tarde demais para se comprometer a fazer esse dia o melhor da sua vida. Mas você precisa estar comprometido. Você quer mudar? Você quer mais da vida? A maioria das pessoas não muda porque falta coragem. Porque eles temem o desconhecido. Eles temem falha. Você é diferente. Você tem coragem. A coragem de tentar. Nunca desista. Você pode me ouvir? Nunca desista. Você deve manter a luta. Porque se você parar, ninguém vai buscá-lo. Suas lágrimas se tornarão um oceano que leva ao seu paraíso. Não me importa se você é uma mulher. Não me importa se você é um homem. Não me importa se você é criança. As batalhas mais difíceis chegam aos guerreiros mais difíceis. Esta é a sua vida. Nada é mais importante. Dê o seu tudo. Certifique-se de colocar seu suor e lágrimas no sangue. Faça esse compromisso. Mostre-me sua coragem. Não tenha medo. Sem arrependimentos. Não tenha medo do fracasso. Ninguém vai fazer o seu sonho uma realidade. Isso é contigo. É por isso que você não pode desgastar. Este é o seu sonho. E você é capaz. Você é mais do que capaz. Se você está sofrendo, se você está lutando através da dor, através da adversidade, então você está no caminho certo. As coisas vão melhorar. Ninguém vai cair junto com você. Ninguém vai te levantar. Ninguém vai lutar com você. Você vai se decepcionar, se iludir, se machucar e afundar. Não importa o quanto você lute, isso vai consumir 90% de suas forças. E o que sobra? Ah, você vai gastar chorando por ter sido consumido. Se você não lutar por alguma coisa, será vencido por qualquer coisa. Você sabe pelo que vale a pena lutar? Então vá! Nunca é tarde! Nunca é tarde!